Era uma vez a Blockbuster, a lendária empresa que revolucionou a forma de consumir conteúdo audiovisual em seu tempo. Intrigada com essa ascensão e declínio, hoje decidi pesquisar e contar para vocês qual é a história da Blockbuster Entertainment Company. A Blockbuster Entertainment Company começou como Blockbuster Video em Dallas, Texas, em 19 de outubro de 1985. Fundada pelo jovem David P. Cook, que na época tinha 29 anos. Ele conseguiu deslanchar seu negócio, que em 2 anos não era apenas uma loja, mas sim 19. Ele operava com o conceito de Big Store, onde haviam grandes lojas, promoções bombásticas, grande quantia de lançamentos, ótimo atendimento, gigantesco acervo de títulos e diversos produtos complementares à venda. Passou então a administração para Joe Mitchell, CEO, que rapidamente transformou o negócio em uma corporação bilionária. Foi vendido então para a Viacom em 1994 por US$ 8,4 bilhões. Na década de 90, a Blockbuster comprou a rival britânica Reed's Video. Já em 1996, a Blockbuster Entertainment Corporation foi renomeada para simplesmente Blockbuster Inc. e as lojas de varejo para Blockbuster. A empresa acumulou prejuízos nos últimos anos que esteve em atividades. Em dezembro de 2004, anunciou a vontade de fazer um takeover da Hollywood Video, sua maior concorrente americana, mas o negócio não prosperou. Em fevereiro de 2006, a empresa tinha um valor de mercado de quase US$ 500 milhões. Em 2007, a rede operava em 26 países e contava com 8 mil lojas e mais de 70 milhões de associados. Em 26 de setembro de 2010, a empresa pediu concordata no Tribunal de Concordatas de Manhattan. Em 6 de abril de 2011, a Dish Network arrematou a Blockbuster LLC em um leilão de falência em Nova York, concordando em pagar US$ 322 milhões e assumir US$ 87 milhões em passivos e outras obrigações para empresas de locação de vídeos em todo o país. Em 6 de novembro de 2013, foi anunciado que os restantes 300 lojas próprias de propriedade da Dish Network iriam fechar, embora 12 lojas franqueadas permaneceram abertas após a falência nos Estados Unidos, e em 12 de janeiro de 2014 fechou as últimas lojas corporativas da antiga rede. Em 2020, então, a única loja ainda em atividade da rede fica na cidade de Bend, Oregon. Segundo a gerente, a mesma pretende continuar aberta até que ainda seja possível pagar os salários dos funcionários. A população local tem o hábito de frequentar o lugar, além de ser o recebimento de turistas quase todos os dias. A penúltima Blockbuster existente foi fechada em 7 de março de 2019, nos subúrbios de Perth, na Austrália. Analisando então a Blockbuster, podemos dizer que o fato principal para uma das maiores empresas de consumíveis de audiovisuais ter falido foi o fato de não ter conseguido se ajustar à modernização que surgiu na época. Em poucas palavras, a Blockbuster fechou seus olhos para a tecnologia que estava sendo desenvolvida naquele momento, pensando que sua ideia fundamental, aquela responsável por toda a formação da empresa, era o bastante para sustentar a empresa durante toda a sua trajetória. Isso foi possível durante um tempo. Contudo, quando chegou o momento de se reinventar e de se adaptar ao novo mercado e abandonar o velho, a companhia não conseguiu se ajustar. Por conta dos fatos mencionados, em 2010 a Blockbuster declarou falência. Uma das grandes responsáveis por isso foi a Netflix, empresa essa que foi oferecida para a Blockbuster no ano de 2000, mas não foi aceita a oferta. Para compreender melhor os motivos que levaram a Blockbuster à falência, vamos utilizar a ferramenta Canvas. Primeiro, vamos voltar ao início. A Blockbuster tinha diversos parceiros e possuía como atividade-chave equipamentos de audiovisual e inovação no acesso a filmes e games, com lojas físicas, plataformas de streaming e plataformas de aluguel e vendas online. Tinha como proposta de valor principal, então, o entretenimento. Para isso, eles investiam em propagandas, filmes e games, recursos humanos, plataformas virtuais e também aluguéis. Como consequência, eles tinham como fonte de renda o aluguel e venda de filmes e games, mas também a venda de recursos complementares ao filme e o aluguel de equipamentos.
Com isso em mente, podemos dizer que apesar das muitas qualidades da Blockbuster, eles foram muito conservadores e pouco flexíveis. Não focaram o olhar nas mudanças e demandas sociais, o que acabou fazendo com que ficassem para trás. Além disso, ao não adaptarem seus produtos, perderam o mercado e também a competitividade.